Eu sou Jamile Coelho e estou aqui para mostrar para vocês como é que funciona o aplicativo de realidade aumentada do Mucabi. Você vai precisar ter um cardzinho desse aqui. E aí você aproxima, né, o card do celular e você vai ter a possibilidade de acesso a uma obra, né, que está aqui no museu. Essa obra de Mestre Didi. E aí para quem é cego, pode ter a parte de acessibilidade. Deixa eu só dar uma aumentada aqui no som. Autor, Mestre Didi. Título, Eien, Lava, Pássaro Ancestral, A Grande Mãe. Data, 1980. Técnica, material, mista. Dimensões, 139x48x18 cm. Sobre o autor, Dioscórides Maximiliano dos Santos. E aqui você tem a obra original. É essa mesma obra, é a obra de Mestre Didi, é a obra que está aqui no museu. Então você vai ter possibilidade de ver essa obra e, além de ver essa obra, você vai ter possibilidade de ter acesso a ela a partir desse card e levar a obra para casa, né?